sábado, que foi dia 15. Então a gente pode pintar ali dia 15, colorido, a cor que vocês quiserem. Eu vou usar aqui o lápis de cor também para pintar. Se quiserem pintar da mesma cor que vocês pintaram em cima, pode, só para a gente deixar bem grifado que a gente não teve aula. Dia 15, ó. Pinta dia 15. E domingo, dia 16, a gente não teve aula. Então hoje é segunda-feira, dia 17 de agosto, ó, de 2020. Aí marca no calendário. Pronto. Marcaram? Deixa eu ver. Deixa eu ver os calendários de vocês. Aí, isso. Muito bem. Muito bem, vamos lá, vamos começar então. Aí colocamos a data de hoje. O que que a gente vai trabalhar hoje? Hoje a gente vai trabalhar matemática. Prof, eu ainda não fiz a data. Ah, tá bom. Então vai copiando então que a prof vai escrevendo aqui, ó. Vai copiando a data. Viu, Felipe? Tu lembra de fazer a data quando tu começar a aula, tá? Vocês lembraram de colocar a data? Isso, tô vendo o calendário, Maria. Vocês lembraram de colocar a data sexta-feira, que era a aula de educação física? Lembrar também, tá? Ó, então a gente depois da data a gente vai deixar uma linha em branco e a gente vai trabalhar com matemática. Oi. Tu vai deixar uma linha em branco e vai escrever a palavra matemática. Tá bom. Tá bom? Matemática. Lembra que eu falei que a gente ia agora, a partir dessa semana, ia começar a trabalhar outros números? Vou esperar vocês copiarem para que a prof vai contar uma história para vocês. Aí vocês não precisam escrever. Quando terminarem de copiar, me avisem, tá? Matemática. Oi, Isa, como é que tu tá? Agora que eu te enxerguei, amor, tudo bem? Nem mexe no teu telefone, senão eu fico branca, tudo bom? Tudo bem. Ah, tá. Isso, agora eu te enxerguei. Terminei, Tá, quem terminou, só vamos esperando os amigos, tá? terminei. Tá, vamos esperando os amigos terminarem para a gente começar a história. Tá, amor, ó. Isso aí. Isso, mostra para o outro. Isso. Lá no chat. Tá, isso, eu ia falar isso agora, menina. Obrigada por lembrar. Eu ia falar isso. Quem quiser ir colocando o nome no chat, pode colocar. Não ligou? Fala, menina. Prof, já terminei. Amor. Fala direito. Quem vai terminando, vai me mostrando que começar a história. Eu, Felipinho. Oi, Felipe. Manu, terminou, novinha? Oi, Felipe. Tá bom, então. Vou mostrar para vocês quem tá aqui, ó. Hoje, vem cá que eu vou te mostrar para eles, vem cá. Tá aqui nos meus pés, tá? Acho que ele tá querendo ter aula. Foi comer. Cachorrinho aquele que eu mostrei para vocês aquele dia. Tá aqui nos meus pés querendo aula, eu acho. Tá. Ai, bichinho tão fofinho, É pequenininho. tão fofinho, né? Então, tá. Bonitinho. Bem bonitinho, né? Todo mundo terminou? Então a gente vai sentar então agora. Pode largar o lápis. E só prestem atenção no que a prof vai explicar para vocês, tá? Então tá. Todo mundo terminou. Cadê o Felipe? Tá ali, tá. Ó. Hoje a gente vai continuar os números. E para a gente aprender os números, a gente precisa entender um pouquinho o que é dezena e o que é unidade. Então vou contar uma história para vocês. Era uma vez um lugar muito lindo e muito tranquilo. Nesse lugar tinham borboletas, passarinhos e muitas árvores. Mas numa árvore vivia alguém muito especial. Um sábio. E esse sábio queria continuar cuidando da natureza como ele sempre fez. Só que começaram a chegar muitas pessoas. E essas pessoas faziam muito barulho, falavam muito alto, e ele começou a ficar incomodado com aquilo. Mas ele era muito sábio e pensou: eu vou construir uma casinha. E ele construiu uma casinha que ele colocou o nome de Unidades. Construiu a casinha
bem perto da árvore dele. De repente, as pessoas viram aquela casinha e começaram a entrar dentro da casinha. Entrou o número 1. Entrou o número 2. Não tô conseguindo ver, Não precisa ver, só ouve, tá? Ó, o número 3. O número 4. O número 5. O número 6. O número 7, o número 8 e o número 9. Entraram para dentro da casinha, brincaram muito ali, se divertiram, faziam todos os seus dias a sua rotina. Mas, de repente, surgiu o número 10. Só que lá dentro daquela casinha, era tão pequenininha, já com nove pessoas, com nove números, que o 10 não conseguia entrar para dentro da casinha. E eles ficaram muito tristes, porque o 10 queria entrar dentro da casinha das unidades. Aí tiveram uma ideia. Vamos lá falar com o sábio. Olha o sábio aqui. E o sábio pensou, o que será que eu posso fazer? O que vocês acham que o sábio vai fazer para que o 10 possa entrar dentro da casinha? Fazer uma porta maior para ele poder entrar. É quase isso. Aumentar a casa? Ah! É quase isso também. Ele pensou e decidiu construir outra casa. E aí, o número 10 conseguiu entrar dentro da casinha. Só que ele se sentia muito sozinho. Aí ele pensou... Sabe, pensou, como é que a gente pode fazer para que os outros números também entrem dentro da casinha com o número 10? Como será que ele conseguiu fazer isso? Construir outra casa. Não, ele começou a levar um por um para a casinha do número 10. Vocês conseguem enxergar aqui? Ele levou o número 1 lá para a casinha do número 10 e formou o número 11. Ó, mas antes disso, quem é que vem antes do 1? Qual é o número que vem antes do 1? Zero. Que ele levou também lá, ó. Levou o número 0, que ficou o número 10. Levou o número 2, que ficou o número 12. E assim ele foi levando um por um pela mãozinha, para eles conseguirem ficar juntos. Então, quando a gente fala em unidade, é uma pessoa dentro da casinha, ou um número dentro da casinha. Quando a gente fala em dezena, são 10. Ó, dezena é 10. Agora eu vou explicar para vocês que nem a gente fez com os grupos. Lembra que a gente trabalhou com grupos? Ó, com 10. Se a gente colocar os números, mais um número, da mãozinha para um número, vai formar um outro número com outro valor. Ó, e aí os números viveram felizes para sempre pelo infinito, porque os números são infinitos. A gente não sabe aonde terminam os números. Isso que significa infinito. É, só se você fica fazendo assim, 9, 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
Zero. Depois a prof mostrou o número 1. Um. Depois o? Alguém me Depois o? 3. Depois o? 4. Depois o? 5. Depois o? 6. Depois o? 7. Depois o? 8. E depois o? 9. Tá, muito obrigada pela ajuda. Agora vocês têm que ligar o microfone para a prof. Ah, prof. Ah. E alguém tinha desligado meu microfone. Ah, eu vou tentar com o meu. Eu também desligou meu microfone quando eu estava falando. Tá, então vamos ligar agora. O prof vai terminar a explicação para vocês, tá? Senão os microfones ficam ligados, aí vocês dão interferência, vocês não escutam. Ó, então, isso você já conhece. Esses símbolos numéricos. Então, aqui, ó. Zero, zero, não vale nada. Eu já tinha falado isso para vocês e vocês também já sabiam. Mas isso também vocês já sabem, ó. Qual é a quantidade que representa o número 1? Uma bolinha. A representação da quantidade do número 2? Duas bolinhas. A representação do número 3 de quantidade é? Três bolinhas. Depois, representar o número 4 por quantidades é 4 bolinhas. Ó, isso você já sabe. Então, ó, lá na frente, já sabe há bastante tempo. Ó, vocês aprenderam já um tempinho. O número 5, 5 bolinhas. Ó. Número 6, 6 bolinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Número 7, 7 bolinhas, que é a quantidade dele de representação. Ó. Número 8, 4 bolinhas. Número 9, 9 bolinhas. Prof, 4 bolinhas ou 8 bolinhas? Aonde? Número 8, 8 bolinhas. 4 mais 4, 8. É o que está falando, Felipe? É o Felipe? Ou é o Arthur? Eu não reconheci a voz. Ô, prof, você está escrevendo no caderno? Não, só para entender, tentar entender aqui. Tá. Prof. Fala, amor. Ó, sabe aquele negocinho dos numeritos? Gente, alguém desligou o microfone do Felipe. Fala, Felipe Martinez. Quando você falou a coisa do infinito, tem mais uma coisa que é infinito. O amanhã, porque nunca chega. O amanhã é infinito, porque o amanhã nunca chega. O amanhã. Sim, é verdade. Quase Sim. chega, mas nunca mas chega. Mas não chega. Ah, tá bom. Mas agora a gente está falando no infinito dos números, tá? Para poder entender, mas tu tem razão. Tem razão. Tá. Como é que a gente vai poder fazer a representação do símbolo numérico do 10? Como é que a gente pode fazer isso? Quem sabe me dizer? Com 10 bolinhas. Sim, a quantidade, sim. Mas a quantidade do número 10 são 10 bolinhas. O número 1 e depois o número 0. Como será que eu escrevo o número 10? Vou explicar para vocês. 5 e 5. Daí faz daí. Ah, isso, isso, isso. Mas olha só. Nossa, alguém desligou de novo meu microfone. Olha só. Isso também pode ser assim. O número 10, 5 e 5 formam 10. Mas, ó, eu vou mostrar para vocês por que a gente estudou aquele dia os grupos. Ó, só olhem o desenho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Aí aqui, ó. Dezena e unidade. Para mim poder formar o número 10, eu tenho que trabalhar com os conjuntos. Com a coleção. Lembra que eu mostrei para vocês a coleção? Coleção, grupos, conjuntos, ó. A gente vai fazer um saquinho de 10 frutinhas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó. 10 frutinhas num pacotinho. E sobrou quantas frutinhas fora do pacotinho?
Uma, duas, três, quatro, cinco. Ó, a prof não colocou essa aqui dentro do pacotinho. Uma, duas, três, quatro, cinco. Quando a gente fala em dezena, sempre vocês vão lembrar do número 10. Quantas dezenas temos aqui? Se a gente só tem um pacotinho? Tem um pacotinho de dezenas? Quantos pacotinhos tem aqui? Ó. Um pacotinho. Dez frutinhas. Ó. Um. Dezena. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quantas frutinhas ficaram fora do pacotinho? Eu não tô conseguindo ver todas. 5. Então, e se tá fora do pacotinho? Se tá fora do pacotinho, é o 5. Ou qualquer outro número. Vocês vão entender melhor agora na outra atividade que a gente vai fazer. Então, aqui, ó, assim se formou o número. Que número é esse aqui? Número? 15. 15. Muito bem. 15. Isso aí. 15. Vamos fazer outro número? Aí vocês vão me dizendo. Vou fazer outro desenho aqui, outro número, para depois a gente fazer a atividade. Ó. Agora eu vou desenhar. Olha o desenho dela. Ó. Vamos desenhar a flor agora. Um. Dois. Três, quatro, cinco, fala. Com a tricolor canetinha. Não entendi o que falou, amor. Fala de novo. Né? Não, amor, tu não precisa fazer, só olha pra cá, tá? Depois a gente vai fazer. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, 9, 10, 11. Nossa, a tela tá toda branca, eu não consigo ver. 12, vai ter que procurar. Eu tô te enxergando. Procura a foto da próxima, amor. Ô, pra ver, baixa um pouco a tela. Baixo, ó. Agora tem. Ó. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Como é que a gente... Ó, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó. Um cesto de flores com 10 florzinhas. Quantas cestas? Quantas flores? Quantas, tem gente com o microfone ligado, a prof não, os colegas não vão ficar. Quantas cestas de flores a gente tem aqui? Tá todas 10. Uma! Uma! Então é uma cesta. Quantas florzinhas a gente tem fora da cesta? Três! Então, que número que a gente formou? Número 9! Três! Muito bem! 7.004. Não te entendi. Fala de novo. Maria, fala de novo. 7.004. Eu não entendi o que tu falou. Espera que a prof já te escuta, tá? Ó. Então, a gente vai fazer essa folhinha, então, aqui, ó. Pra ver se vocês entenderam. Ó. O 1.100, quanto que dá? O 1.100? Sim. 1.100, peraí que eu já te mostro. Deixa eu só mostrar essa folhinha, já escrevo pra ti aqui no quadro, ó. Ó, essa folhinha que a gente vai fazer. Vocês estão vendo? Pra que serviu o material dourado? Pena que o material dourado de vocês ficou lá na escola. Mas vocês não têm tampinhas em casa? Na próxima aula a gente pode trabalhar com tampinhas. Sim. Você... Ô, pronto, eu peguei feijão que eu me esqueci meu coisinha lá. Ah, não tem problema. Ó, de se tem tampinha de garrafa perto, se vocês quiserem pegar. Se não, não tem problema. A gente pega, vocês pegam depois para fazer. Mas vocês têm os lápis de vocês e as canetinhas, né? Perto de Sim. vocês. A gente pode trabalhar Sim. com as canetinhas, então. Então a gente vai ver aqui, ó. Ó, o material dourado era para isso, ó. Todo mundo tem aqui. Tá, então a gente vai contar. Ó, me ajudem a contar. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5. Tá errado isso, guria. 7, 8, 9. 10. Na, ó, na torrezinha, na primeira torrezinha tem 10, não tem 10? 10. Tem 10, né? Tem ou não tem? Tem, né? Então a gente vai pegar o nosso lápis e vai, ó. O que, que a gente vai fazer? A gente vai. Coloca um círculo em cima, em volta dele. Se, ó. Só faça um círculo em volta dele. Tem um círculo em volta da primeira torrezinha. Primeira. Da primeira folha. Ó, da folha essa aqui, ó. É, prof. Isso, da primeira, ó, aqui, ó, nesse primeiro quadradinho, ó. Primeiro quadradinho. Quantas dezenas a gente tem aqui se a gente fez um círculo? Quantas dezenas tem? 10. Não. Uma. Se a gente fez um círculo, uma. Então a gente vai colocar o número 1 dentro do, ó, do quadradinho aqui, ó, que a gente tem aqui, ó. Uma. E aí a gente vai contar. A prof. Quantas pecinhas ficou fora do círculo? Quantas pecinhas ficou fora do círculo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, nove unidades. A gente forma o número 19. Ó. Ó. Quem estava falando pode falar? Pode falar. Fala, Manu. A minha mãe não deu tempo de pegar o negócio. Tá, não tem problema, então tu fica olhando, que aí depois tu faz na tua folhinha, tá? Que nem você tem ideia. Tá bom. Então. Ó, vamos fazer o próximo. Pode. Vocês entenderam que nós temos o número 19? Sim ou não? Senão a gente pode pegar as nossas canetinhas. Ó, peguem as canetinhas de vocês aí, se vocês quiserem. O bom seria um material dourado, mas está na escola. Ou tampinha, ó. Pega as canetinhas, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ah, quem tá falando? Quem tem que fazer com as canetinhas? Só olhar, ó. Nove. Tá bom. Nove. Contei nove, né? São 10. Vamos pegar mais uma. Tem 10 canetinhas aqui. Então, se a gente tem 10 canetinhas na, ó, numa mão, se eu tenho 10 canetinhas, eu tenho uma dezena. Uma dezena, número 1. Dezena, 1. Na outra mão, eu vou pegar os lápis. 9. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Ó, 9 unidades. Vai formar o número 19. O bom é com as tampinhas para vocês verem, fazer as pilhas de tampinha. Na próxima aula de matemática, segunda-feira, vocês tragam as tampinhas, tá? Prof, esqueceu de pedir isso para vocês. Vamos ver se vocês entenderam, então. Vamos fazer as outras torrezinhas. Ó, o primeiro é 19, vamos fazer a outra. Vamos contar. Contem a torrezinha de pé, ó, que tá de pé. Contem quantas dezenas tem ali. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer um círculo nela também, para vocês entenderem o que, que é uma dezena. Uma dezena, mas olha, muito bem. Vou fazer essa com vocês e vocês vão fazer os outros sozinhos. Prof, eu não entendi nada. Tá, pera aí que eu vou te explicar de novo. Eu também não. Não? Então vamos lá. Ó. Tá na segunda exercício? Maria. Maria e Melina. Então, no segundo exercício aqui, ó. Conta quantas pecinhas tem na torre que tá de pé. Conta. Dez. Dez.
Então, a prof falou para vocês que dezena, quando tem, aparece o número 10, é uma dezena. Tu vai fazer um círculo em volta da torre que está de pé. Faz um círculo em volta dela. Quantos círculos tu fez em volta do 10, da torrezinha que tem 10 pecinhas? Quantos círculos tu fez? Quantos círculos tu fez, Maria? Na torre que tá de pé. Prof, eu também não entendi de novo. Tá, Maria. Ó, Maria, ó. Mostra a tua folha. Tu fez o círculo em volta da torre que a prof pediu? Sim. Ah, tu não fez, por isso, ó. Fez? Quantos círculos tu fez? Uma dezena é 10. Uma dezena é 10? Um. Então... Sim, ó, a Mirella falou agora, ó, uma dezena é 10. Então, se tu fez um círculo, tu vai representar colocando o número 1. Coloca o número 1. É só para tu entender de onde vem o número, meu amor. 1. Tu fez um círculo, uma dezena é 10. Agora, tu conta quantas pecinhas tem fora do círculo. Quantas pecinhas tem fora do círculo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5. Tem quantas? 10. Fora do círculo. Ó, fora do teu círculo, que estão espalhadas do lado dela, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Então, se a gente tem... 5. Ah, então a gente tem uma dezena. Deixa eu escrever aqui para vocês, então. Se a gente tem uma dezena. Uma dezena e tem a unidade. A gente tem uma dezena, que é 10. Uma dezena. E o 5, a gente formou que número? 5. 5. Isso. Agora vamos fazer faz a outra. Vamos ver se vocês vão conseguir fazer a outra sozinha. Tu entendeu agora, Maria? Ainda não? A prof te mostra de novo. Entendeu agora? Sim, então façam, então. Então lembrem. Oi. Eu já terminei. Já terminou? Deixa eu olhar. Eu já terminei. Terminou também? É para fazer os outros? Isso, para fazer os outros. Só que eu não... Tá, vamos lá, Maria, então. Vou te explicar de novo. Tá, vai para o terceiro, Ó, terceiro, quarto, quinto. Não, o primeiro eu não fiz. Ah, o primeiro tu não fez? Então vamos fazer o primeiro junto. Maria, ó, o primeiro. Conta quantas torrezinhas estão de pé. Quantas torres tem... Quantas pecinhas da torre tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá. Então, 10 é uma unidade, certo? É uma dezena de unidade. Uma dezena, certo? Maria. Certo, Maria? Então, tu vai escrever o número 1. Faz um círculo em volta da tua torre e vê quantos círculos tu fez. Da torre que tá de pé. Então tu vai colocar. O número 1. Uma dezena é 10. Então tu vai colocar o número 1. Coloca o número 1. E agora. Tá. Agora tu conta, Maria, quantas pecinhas tem fora do círculo, que não estão dentro do círculo, que estão soltas aqui do lado. Conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, vai fazer o número? 9. Isso! Então, a unidade é 9. Então, a gente formou o número 19. Presta atenção, vou te fazer bem. Já fez, Mirella? Tu já fez? Agora o terceiro, prof. O terceiro. A mesma coisa, Maria. Vamos lá. Ó, conta quantas pecinhas tem... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Então, 10 é quantas dezenas? Uma. Isso. Então, tu escreve o número 1 ali dentro do quadrinho.
E agora conta as outras pecinhas que estão soltas. O círculo é só para vocês olharem e ver o que está dentro e o que está fora. Vamos lá. Mas não precisa fazer se não quiser. Você já entendeu, não precisa fazer. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8! Então, o que, que a gente formou? 8! O 8, tá? E aí o 1 que está na frente. O que é? 18! Aí, 18. Garota! Tu já entendeu, Maria? É assim mesmo. Vai, faz a próxima. 18. Tá, quem é que já terminou que eu quero ver a folhinha? 4, 5, 6, não. 1, 2, 3, terminei! 6, 7, 8, 9, 10, 10. Isso, deixa eu ver a Maria lá. Entendeu agora, Maria? Sim. Ah, tá. Eu vou fazer um videozinho e vou mandar para vocês dessa explicação para quem não entendeu. Dois videozinhos eu vou mandar, que aí fica mais tranquilo para vocês, a da história e a do... Essa aqui que a prof tá explicando. Conseguiu fazer, Matheus? Ô, prof. Ah. Minha mãe foi lá buscar... Tá, mas tu entendeu? Entendi. Tá. Noa, tu entendeu? Esse prof foi o outro... Nessa que eu queria chegar. Quem conseguiu fazer o 20? Como é que vocês descobriram que era? Ô, prof. Ah. Meu celular está 15% de bateria. Tá, tá, se acabar, tu não sabe que foi por isso. Se tu sair, a prof sabe que foi por isso, tá? Tá? Não te preocupa. Olha só como é que vocês descobriram que era 20. Agora que eu quero ver. Quem é que sabe? Duas dezenas. Ah, porque eram duas dezenas. Quem é? Você falou? O Arthur tá errado que mora. Muito bem, Arthur, porque eram duas dezenas. Muito bem. Porque aí a gente... Ó. Me dá 4 mil reais. Ó, te dou 4 mil reais quando eu receber os meus 4 mil, te dou. Ó. Pronto, o outro foi 10 de novo. Hã? O último foi 10 de novo. Foi 10 de novo, não. Sim! Não. Ah, tá, tá, mas tem o 10, mas o que tá separado dele? As pecinhas estão separadas. Olha, prof. Deixa eu ver o último, foi Maria. Foi 10, foi um diferente. É, deixa eu ver o último. Tá, mas vamos no 20. O Arthur falou que eram duas dezenas, tá certo? Como é que tu descobriu que eram duas dezenas, Arthur? Porque 10 mais 10. 10 mais 10. Quem falou? 10 mais 10. Tinha 2 vezes 200. Ah, isso aí, vocês entenderam. Muito bem, isso aí. Deixa eu ver o que a Maria tá falando, que é 10 o último, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá, aí dá o número 1, deixa eu ver o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Maria. O último, ó, Maria. O último é 10 dezenas e 6 unidades. Muito bem, vocês entenderam. Isso aí. Noa, tu entendeu, Noa? Prof, eu também já terminei. Tá, então me mostrem para mim ver. Que todo mundo entendeu agora, Melina? Sim. Eu vi a mãe te explicando, tu entendeu? Prof, sabe. Ah, fala, Maria. Muito depois da aula, eu estava só que daí eu perdi o carregador. Ah, que coisa, Maria. Deu uma... Estou achando o carregador. Então, vamos lá, vamos corrigir. Ó, o primeiro, a gente tinha uma dezena. O primeiro que vocês fizeram, tinha uma dezena. E depois tinha 9 unidades. A gente formou o número? 19. Tá. Depois, o segundo, a gente tinha... Também, vou apagar aqui para vocês não confundirem. O número 2. Tinha uma dezena. E depois a gente tinha cinco unidades. 15, muito bem. Depois o outro a gente tinha... Quanto que a gente tinha? Uma dezena. E quantos?
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Não, mas pequena. Se dá, forma um, 18. Isso, gente. Muito bem. Depois do outro, a gente tinha uma dezena e três unidades. Então, a gente formou o número... E três, o 13. O 13. Depois, a gente tinha duas unidades. Agora, qual é o outro? Ah, desculpa, duas dezenas. Duas dezenas. Sim. E quantas unidades? Dois. Nenhuma. Nenhuma. Muito bem, Felipe. Não, Arthur. Muito bem, Arthur. A gente tinha duas dezenas e zero unidades. Formamos o número 20. Depois a gente tinha uma dezena. E quantas unidades? Seis unidades. A gente formou o número... 16. Eu já terminei. Muito bem. Então, essa folhinha vocês vão colar depois no caderno, tá? Vamos para a próxima. Então, vocês entenderam o que é dezena e unidade. E agora a gente vai para a família. Ó, não precisa escrever, vocês têm na folhinha. Família. Essa aqui que a gente vai trabalhar agora. Do 10. Vamos lá. Família do 10. Essa família que a gente vai pegar. Vamos escrever. Família do 10. E aí a gente vai preencher ali, ó. A gente tem 10. Dezena, ó, 10. Mais 0. Quanto dá? A gente juntar o 10 mais o 0. Que número que a gente forma? Ó. 10. Por causa que 10 não vale nada. Porque o... Isso, porque o zero não vale nada. Então, 10. E o outro? Ali a gente tem 10. Botem a dezena. 10 mais 0. Então, vamos lá. Vamos fazendo. Vamos entender. Isso aí. 10. 10 mais 2 é 12. 10 mais 3 é 13. 10 mais 4 é 14. Isso, Felipe. Seguindo. Isso, vai seguindo. Deixa os colegas ir fazendo. Isso mesmo, vai seguindo. Vocês entenderam, então, de onde surge o número 10? Das dezenas. Dezena, depois a gente vai aprendendo mais outras dezenas para surgirem outros números. Então, sempre que a gente falar em dezena, é 10. E se eu perguntar para vocês quanto que é meia dezena? Ó, vão fazendo aí que eu vou fazer aqui no quadro. Não se preocupem. Calma, Felipe. Ó. Mas é isso aí mesmo, Felipe. Ó. Vamos fazendo aí que eu vou fazendo aqui no quarto. Fizeram aí, quando vocês terminarem, vocês me avisem. Prof, o que era mesmo para fazer? A folhinha, meu amor. Essa folhinha. Ó. Tem, ó. Ó, essa folhinha. Ó, Maria. Deixa eu ver, Maria. Tá, tô procurando. Tá, não, aí tu me mostra. Vou fazer menor pra botar. Ó. Achei. Tá. Aí, Maria. Terminei. Terminou? Tá, só um pouquinho. Sono. Quem tá com sono? Maria Flor. Tá com sono, Maria? Acordei cedo. Acordou? Acordei 1 hora da manhã. Ô, mas tu madrugou? Da madruga. Por que acordou tão cedo? Na madrugada? Ô, prof, você vê que depois da minha mãe vai me levar na pracinha do Inter Parker? Ai, que bom! Minha mãe montou a cama elástica aqui em casa. E eu tava. Eu acordei cedo porque eu queria ir. Ah, tá. Tá bom. Tá, tu entendeu o que é pra fazer na folhinha? Por isso que tu acordou cedo, então? Tá certo. Tu entendeu o que é pra fazer nessa folhinha, Maria?
Entendeu? Tá. Então, olha para cá, para o prof. Ó, pega a folhinha. Lá, ó. 10 mais 0 é quanto, Maria? 10? 10 mais 0. Isso é 10. Coloca aí, então. Aí tu vai escrever o número 10. 10 mais 1. Esse mais aqui, gente, pensem que é uma mãozinha que ele tá dando pro 1. Quanto que fica, Maria? 10 mais 1. O 10 deu a mão pro 1. Eu não tô entendendo nada. Ó, Maria. Maria, presta atenção aqui. Tem o 10. Pera aí, um segundinho. Tô te esperando, um segundinho. 10. Tá pensando na cama elástica, né? Ó. 10. É, eu tô pensando. Tô pensando. Alguém pulando. Eu tô vendo, tô vendo. Ó, o 10, Maria, deu a mãozinha pro número 1. Vai ficar aqui, número. Ó, 11, ó. 101 dálmatas? É, cento, tu vai ver só 101 dálmatas. 11, Maria. É que filme! Eu sei que é um filme, Maria. Então, pra, ó, foca aqui. Foca em mim, Maria. Ó, Maria. Foca em mim, Maria. Ó, Maria. Depois eu vou com a elástica. Ó. É que aí, eu tô pensando. Ó, Maria, depois tu vai ter o número 10. E o número 10 vai dar a mão pro número 2. Vai ficar. Que número? Putz. Não, não é putz, é 12. Ó, 12. Pode soltar, tá, né? Não é putz. Escreve aí. Tá bom. Depois tu olha de novo a tua atividade, que tu tá com a cabeça. Eu terminei. Ei, Maria, tu tá mesmo com a cabeça na cama elástica. Ó. Pronto, eu terminei. Ah, meu amor, então segura aí que vou ajudar a Maria. Era só ter falado, era só ter olhado. Prof, ainda não tô entendendo nada. Isso. Só um pouquinho, deixa eu só ensinar a Maria ali. Ó, Maria. Tu não tá entendendo nada porque tu tá com a cama elástica na cabeça, Maria. Ó, Maria, olha pra cá, então. 10, ó, Maria. 10 mais 3. O 10 deu a mão pro 3. 10 mais 3. E aí, Maria, fica que número... 13. Isso. Ou diferente, Maria. Ó, pra Maria entender. Ou diferente, Maria. Ó. Vamos fazer pra Maria aqui, ó. Ó, Maria. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Isso. Tu entendeu assim, ó, Maria. Ou se não, tu entende assim, Maria, ó. Tá conseguindo fazer, Maria? Senão eu vou te explicar de outra forma. Entendendo. Tá. Tu não entendeu, tu me fala que eu vou fazer de outra forma. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez. Então, eu falei para vocês que uma dezena é 10. Meia dezena, quanto será que é? Ó, a gente, cinco. Isso, a gente tem 10. Foi eu que disse. Eu sei que foi o que tu disse, ó. 10. A metade... É. Ai, que bom. Agora eu quero ver o que tu fez. Que tu não me perguntou. Ah, tu entendeu. Isso, Maria. Viu como era fácil? Tava só com a cabeça. É que eu tava com a cama elástica na cabeça. Eu sei que é difícil, né, Maria? Eu? Pronto? Entenderam como é que surgiu os números? Vocês entenderam? Agora tem essa aqui, ó. E é muito fácil para vocês. Vocês vão ter que ligar os pontinhos para formar um bichinho. Mas tem que ser na ordem. Um, dois. A gente não tem esse. Não tem problema, meu amor. Quando tiver, tu faz, tá? Prof, o que vai fazer nessa folha que eu não entendi? Prof, também o que que eu tô fazendo nessa folha? Vou explicar. Ó, o que a gente vai fazer nessa folha? Essa folha aqui é um desafio para vocês. Vocês vão ter que ligar na ordem dos números. Aqui a gente tem o número 1. Ó.
Lá na bolinha, uma bolinha. Ó. A gente vai puxar essa bolinha lá no número 2. Vou fazer aqui para vocês a primeira, para vocês verem. Liga uma bolinha na outra, ó. Mas na ordem. Um ligou lá no 2. O 2 vai ligar lá no 3. O 3 tem que procurar o 4, ligar lá no 4, ó. Depois do 4 no 5 e assim por diante. Vamos ver o que, que vocês vão descobrir aqui, bichinho. Aí tá assim. Quero ver. Vamos lá. Vou fazer o meu aqui. Eu acho que é. Eu acho que é até um guarda-chuva isso aqui. Deixa eu ver. Deixa eu fazer no meu aqui. Na ordem. Aí depois vocês podem pintar ele. Não precisa ser hoje, tá? Depois, vamos fazer na ordem. Ligando os pontinhos. Entendeu o que você vai fazer, Maria? Faz de lápis, Maria. Não faz de canetinha. Tô fazendo de lápis. Ah, tá. Você que tava fazendo de canetinha aí. Ó. Ô, Tem que escrever, tá apaga. Não entendi. Pode ir, Felipe. Fala, Felipe. Deixa eu ouvir. Fala de novo. De 12, 13, 14. Não conseguiram já. Já tem um caracol! Será que é? Tem um caracol! Deixa eu ver. Descobriram que é um caracol? Peraí, deixa eu fazer o meu aqui que eu não terminei. Não. É um caracol mesmo, Doce! É um caracol que tá carregando os números. Ah, é verdade! Ah, é verdade. É um caracol. Você sabe o que é a palavra caracol? Agora não é a folha do ratinho? Vamos fazer a folha do ratinho, mas deixa só escrever a palavra caracol, que tá com pressa, né? Calma, Susana. Caracol. Aí depois vocês podem pintar, tá? O caracol de vocês, muito bem. Meu também é um caracol. Vamos pegar a folha do real, que a Maria está ansiosa pela folha do rato. Hein, Maria? Nem a folha do rato que tu quer, né? Tu quer que acabe a aula para tu ir para o pula-pula, né? Não é isso, é que o ratinho que tá ansioso. Ah, desculpa, ele tá com fome. Não, ele tá ansioso. Terminei. A usar a folha. Ah, então vamos colando essas folhas que vocês têm. Então, terminei. Tá, então vamos colando elas pra gente fazer a folha. A primeira folha que a gente fez, a segunda folha que a gente fez, a terceira folha que a gente fez e agora do ratinho. Essa aqui vai ser a primeira? Deixa eu ver. A primeira que a gente fez. Não, foi a outra. A primeira foi essa aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Essa aqui foi a primeira que a gente fez, não foi? Essa aqui, ó. A primeira que a gente fez foi essa. Fugiu, não tá no lugar nenhum da casa. Fala, meu amor. Peraí, só um pouquinho. Fugiu para sempre. Ah, agora vamos procurar então a do. Profi. Fala, meu amor. Essa folha que a gente tem que fazer? É
a do ratinho, aquela que ficou da outra semana, sabe? Ah, sim. Assim, ó. Carregador, putz. Ó, vocês estão enxergando? A Fran estava atrás do carregador. Ai, que bom. E foi de safada. E foi, ó. Ó, pegaram então a do ratinho? Isso. Depois você colocou essa folha só ali depois. E vamos fazer a do ratinho. O ratinho também é muito fácil para vocês. Vamos lá, então. Ó, o ratinho, vou dizer o que é para fazer. Quantos queijos vou comer? Você pode adivinhar? É só somar com carinho e a resposta terá. Ali a gente tem dois queijos mais um queijo. Quantos queijos? Que sabe? Eu tenho que dá para baixar um monte de filmes. Que bom, meu amor. Vamos fazer então do ratinho. Vamos terminar o ratinho, minha vida. Ô, prof. Eu já terminei. Como tem que fazer? Ela já terminou. Ô, prof. Eu esqueci de falar. Terminei. Então me mostrem. Espera aí, não me mostrem ainda, porque eu não estou enxergando vocês. Eu já terminei. Eu não sei o que, que houve. Eu não sei o que, que houve aqui na minha tela, que eu não estou enxergando. Espera aí. Fiquem aí na sala que a prof vai sair. Eu já tenho a folha do ratinho. Tá, então façam assim, ó, escutem a prof. Vocês fiquem na sala para a prof olhar a folha do ratinho, porque a prof não está enxergando vocês, eu não sei o que houve aqui no meu computador. E aí eu vou sair e vou entrar, mas continuem aí, que eu já volto. Tá? Vamos terminando que eu já estou voltando. Fala, amor. Fala, amor. Prof, olha como que ficou. Deixa eu olhar. Isso, dobra mais um pedaço. A tua folha tem que ficar toda dentro do caderno. Prof. Fala, amor. Já terminei. Tá. Prof. Ah. O que tem que fazer na folha do ratinho? Prof, terminei. Ó, vou falar o que tem que fazer na folha do ratinho. Tu vai ajudar o ratinho a comer os queijos. Olha ali, ó. Ele tem um queijinho mais um queijo. Quantos queijos vai dar? Nada. Não, ele tem um queijo. Uma fatia de queijo. Mais uma fatia de queijo vai dar quantas fatias de queijo? Duas. Ó. Ah, tá. Isso. Depois ele tem quantas fatias de queijo ali? Nem é fatias, é pedaços de queijo ele tem ali. Quantos pedaços de queijo ele tem no outro? Um, dois, três. Três pedaços de queijo, mais dois pedaços de queijo, quanto que vai dar? Ô, prof, eu não copiei aqui. Não copiou? Não. Como assim, meu amor, tu não copiou? Tá na tua folhinha? Olha pra tu ver, tem os queijos em cima e os queijos embaixo. Peraí que a prof vai sair e vai entrar de novo, porque eu não tô te enxergando, aí eu te explico de novo, tá? Peraí. Tá bom. Prof, é só tu clicar onde tem o telefone. Eu já cliquei, meu amor, mas não sei o que aconteceu. O que aconteceu, prof? Ô, prof, não... eu acho que tu tá bugada. Eu acho que... Peraí que eu vou entrar de novo. Deve ser a tua internet. Eu bugou muito. Peraí que a prova vai entrar de novo. Frente verso. Internet tia da secretária. Prof, vai sair da internet. Tenta agora. Vou tentar agora, só um pouquinho. A prof já saiu. É, bugou muito. Bugou muito, né? Sim, foi. É por causa que eu tinha deixado no... pra ela ficar ali. Pra ficar na frente da aula. Eu sempre faço isso. Viu? É alguma coisa na internet. Voltei. Voltei. Ó, Melina, o que é pra fazer na folhinha? Tu tá com a folhinha do ratinho? Ó, sim. Tu vai ajudar o ratinho.
Sabe por que não deu pra te sair? Eu acho que é por causa que eu tinha te deixado no teu pra te não sair. Pra ninguém se tirar na frente da aula. Ah, tá. Então tá. Obrigada. Ó, olha só. Ó, menina, tu vai contar quantas fatias de queijo você tem aqui pra ajudar o ratinho, ó. O ratinho tem um pedaço de queijo. Ô, mais um pedaço. Tá. Então coloca. Coloca o número 2. Depois tu vai fazer o outro, ó, menina. Tem 3 pedaços de queijo ou fatia, depende de como tu chama, ó. 1, 2, 3. Mais 1, 2. Quanto que dá? 5. Então tu vai colocar o número 5. E assim tu vai fazer nos outros. Ó. Tá bom. Tá, meu amor? Então tá. Tá, tenta me achar aí. Me achar aí. No, o meu nome é o nome da Nanda. Tá, como você terminou? Você pode ver do ratinho. Deixa eu ver os ratinhos. Conseguiu, Maria? Tu tava onde, Maria? Isso! Conseguiu fazer o ratinho, Maria? Eu tava cheio de canetinha, com cola. Tá bom, Maria. Isso! Vamos colar no caderno, então, pra gente terminar nossa aula. Tá, gente... prof, me ajuda aqui com a do ratinho. Ah, te ajudo? Vamos lá. Meu prof, já terminei do ratinho. Tá, então tu já colou todas as tuas folhas? Não, vou colar. Já terminei do ratinho, tá. Prof. Olha só. Prof, tem... não tem muito espaço no meu caderno. Ué, o que aconteceu com o teu caderno? Que não tem muito espaço. Prof, eu vou colar as folhas. Maria. Fala. Deixa eu ver. Olha o que a Melina tá falando ali. Ah, letra cursiva. Letra maiúscula, letra cursiva é a letra... Isso. Ah, tu tá com ela? Muito bem. É que eu fiz um pouco. Tu fez um pouco? Aham. Deixa eu olhar. Muito bem. Tá. Ah... Letra maiúscula. Me ajuda. Tá, já te ajudo. Só um pouquinho, deixa eu só falar. Isso, Melina, muito bem. A gente vai também entrar na letra. Muito bem. Parabéns pra ti e pra mãe. Parabéns. Tá, Maria, vamos lá então, Maria. Ó, Maria. É que lá onde eu fui imprimir meus papéis, eu acho que tem. Ah, tá. Tá bom. Vamos lá agora com a Maria Flor. Fala, Maria Flor. Tu vai fazer, olha só, tu vai ajudar o ratinho a comer os queijos, os pedaços de queijo. Tu tem um pedaço de queijo mais um pedaço de queijo, vai dar quanto? 2. Então, você coloca do lado, ó. Coloca do lado ali, ó, número 2. Vai. Aí depois tu vai ver o outro. Quantas fatias de queijo tem no outro? 2. Quanto que dá? 1, 2, 3... 5, isso mesmo. E assim vamos fazendo, tá? Depois um outro. Quem sabe me falar? 2 fatias de queijo mais 2 fatias de queijo, ou pedaço. Quanto que deu? 4. E depois, o último. 3 fatias de queijo ou pedaço de queijo mais 1 pedaço de queijo. 3. Muito bem, parabéns. Foi o Noah que falou, né? Muito bem, Noah. Aí, Noah, depois tu cola no teu caderno, tá? As tuas folhinhas e essa também. Todo mundo já colou? Eu já colei. Ah, deixa eu ver. Não, eu fiz um... Tá, muito bem. Mas, olha, já tá até pintado do Felipe. Muito bem, Felipe. Tô aí. Lindo. Ontem. Ah, tu fez isso ontem? Ah, fez agora? Eu pintei ontem. Ah, pintou. O queijo. Ah, pintou ontem, tá. Ah, tá lindo. De amarelo, porque ele comeu tanto queijo que ficou amarelo. Ah, muito bom. É verdade. Então tá, gente. Todo mundo já terminou? Eu quero ver se vocês conseguiram. Quem não colou ainda as folhas, cuida pra colar. Pra colar direitinho, com pouca cola. Pra ver se não vai colar no caderno a outra folha junto. Dobrar a folha não pode. Vou botar aqui no meu caderno para vocês verem. Não pode ficar atrapalhando vocês. Ó,
Tem que ficar dentro do caderno. Que nem esse aqui, ó. Que nem a prof falou, ó. Assim, ó. Não pode ficar pra fora aqui, ó. Tem que dobrar, que dê no espaço certinho, ó. Tá? Tentar não colocar muita cola pra não colar uma folha na outra. Se pôr com muita cola... Não, oi, fala, minha flor. Tá terminando a aula? Tá, já tá terminando, Maria. Já tá terminando. Tá? Aí vocês cuidem. Se quiserem também pintar as folhinhas... Eu quero que só falta colar as folhas. Ó, nós vamos terminar. O celular carrega, por causa que ele não tá carregando. É? Ele tá bateria, mas não funciona de carregamento. Ah, tá. Mas já vamos terminar. A gente já vai terminar. Tá, eu quero ver. Todo mundo entendeu que dezena e unidade? Porque a gente só tem aula de matemática semana que vem. Todo mundo entendeu? O que, que é uma dezena? 10. Ah, só o Felipe sabe. Uma dezena é o quê? É o 10. Então, só para terminar, só para ter certeza que vocês entenderam. Deixa eu fazer o último desenho aqui para a gente acabar a aula. 10. Oh, não falei, não fiz ainda? Como é que tu sabe que é 10? Ai, ai, ai. Ó. Prof, daqui a pouco vai dar microfonia e daí tu vai estar travada. Tá, vou desligar os microfones, não te preocupa. Quero celular. Ó, oh, me ajudem a contar os corações. Vamos ver se vocês entenderam mesmo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17. Agora eu quero a dezena e a unidade. Como é que eu vou fazer a dezena? Como é que é uma dezena? Prof, deixa eu falar. Fala, Felipe Martinez. Fala. Ó, então você tem que pegar esses dois, o primeiro e o segundo, para fazer uma dezena, porque é 5 mais 5 forma 10. E aí tem 5 e aqui também tem 5. Tá, então eu tenho que pegar quantos corações eu tenho que pegar, Felipe Martinez, para fazer uma dezena? Dois cinco para fazer um 10 para fazer uma dezena. Aí, vocês concordam com o Felipe Martinez que eu tenho que pegar 10 corações? Sim ou não? Sim ou não? Se é sim, é sim. Sim? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó. Então eu tenho uma dezena. Uma dezena. E agora. Quantos corações eu tenho fora da nossa caixinha ali, do nosso grupo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete é o quê? É o? Então, forma 17, prof. Unidade. Unidade, forma 17. Concordam com o Felipe? Então tá, semana que vem a gente tem mais, então, de unidade e dezena. Se vocês puderem juntar tampinha... Pode ser umas 20 tampinhas, você já tem umas 20. Fala. É que não tem suficiente de tampinha. Tá, se tu tiver, tu traz. Se tu não tiver tampinha, sabe o que tu pede pra mãe emprestado? Que eu sei que a tua mãe deve ter. Prendedor de roupa. E aí a gente brinca com o prendedor de roupa. A minha mãe tem um monte. Ah, então pode ser, tá? Não precisa. Eu tenho bastante roupa. Eu imagino. Então tá, vocês querem se vocês vão lembrar se mais perto. Então tá, gente, ó. Prof, já acabou? Aí sim, vou chamando, aí sim pode sair. Aqui tem o nosso chat, tá? Ah, quem escreveu? Aqui tem colega que escreveu. Então, o
o Arthur. Tchau, Arthur. Beijo, Arthur. Menina. Tchau, menina. Beijo, beijo, meu amor. Tchau, tchau. Tchau, prof. Beijão. Beijão, Felipe Martinez. Beijo, meu amor. A Maria Flor já se foi. Pra... Tchau, prof. Beijo. Beijo. Até amanhã, Maria. O Noah. Beijo, prof, obrigado pelo dia demais. Foi muito legal. Ah, demais, meu amor. Ah, não, sim, meu amor. Fazer melhor que tu me falou, né? Porque a mãe não tava conseguindo. Ah. Obrigado, Felipe. Manu. Beijo, Manu. Beijo, Flávia. Tchau. Amanhã, Rita. Amanhã. Matheus. Beijo, Matheus. Beijo, prof. Tchau. Tchau, amor. Até amanhã. Felipe Júnior. O que até? Tá ali. Noah. Prof, botei meu nome no chat. Tchau, tchau. Até amanhã, tá bom? Até amanhã, meu amor. Beijão. Tchau. Tchau, prof. Até amanhã. Tchau, meu amor. Até amanhã. Beijo. Tchau. Tchau. Beijo. Beijo, tchau. Beijo, tchau, meu amor, beijo.